da Nintendo, eu sou aquele cara e hoje vamos falar sobre aqueles mangás. Aqueles mangás de Pokémon Adventures. Aproveitando a febre de Pokémon GO, a Panini aproveitou o embalo e lançou mangás que nunca tinham sido publicados no Brasil até então. Os dois primeiros volumes já estão nas bancas há algum tempo. É, lembra das bancas de jornal? Elas ainda existem. Não só elas existem, como até o dia 10 de março deve ser lançado o terceiro e último volume do primeiro arco de histórias, fechando a saga de Red, Green e Blue. Assim que esse arco chegar ao fim, no Japão pelo menos começava o arco do Yellow. A gente ainda não tem confirmação se essa série vai ser ou não publicada pelo Panini por aqui, mas fica a torcida para que seja, porque ela também é muito legal. Inclusive ela dá um aumento na violência em relação ao que vocês viram no começo, que já é bem impressionante por si só. Apesar das imagens perturbadoras do começo desse vídeo, Pokémon Adventures é uma das leituras mais recomendadas para quem gosta mesmo da série Pokémon. Quem via só o anime de Pokémon quando ele passava na TV Record pode até estranhar o excesso de violência e de temas pesados que aparecem durante a leitura. Só que o próprio criador da série, Satoshi Tajiri, ele chegou a dizer em entrevista que a leitura do Pokémon Adventures é o que mais se aproximava do mundo que ele tentou conceber. E vamos combinar, o que é um pouquinho de sangue pro fã que já viu até a Eliana cantando em plena TV aberta no domingo de tarde uma música cheia de lascívia que nem essa aqui? Como cada volume reúne cerca de 14 capítulos bem curtinhos, o preço de capa de R$13,90 acaba sendo bem justo e agrega bastante valor à coleção. Como a própria Panini já tinha publicado outros arcos de histórias do Pokémon, como a do Black and White, acho que vale a pena a gente apoiar essa iniciativa de publicação deles, porque quem sabe, com sucesso comercial, eles não trazem ainda mais arcos de histórias localizados pra cá, né? Então me conta, você já leu essas histórias do Pokémon Adventures? O que você achou? Deixa seu comentário aqui embaixo, dá um joinha pra apoiar o canal. Por favor, se inscreve, porque isso dá uma muita ajuda pra gente nesse começo de jornada. E ficamos por aqui. Aquele abraço e até o próximo vídeo.